Você achou que melhorou a disposição da cozinha aí, velho Vamp? A base, eu tô dando uma... É, Gal, o problema é que cadê... O grito da galera. Cadê só apertar aí aqui e sai puxando? É, você entra nele e sai puxando. Túnica de couro. Calça de couro. Capa de pele. Cara, tem muito. Ó, os caras estão arrebentando o carrinho, pô. Sério? Moleque, tem mais de 25 bichos atrás de mim, velho. Quando pega o carrinho, fica muito lento. Não consigo usar, entrei nele, apertei e nada. Aí você aperta, tem uma posiçãozinha, velho. Você vai conseguir, tem uma posiçãozinha. Trabalhar é duro, BT. Tem uma posiçãozinha aí do carrinho, velho. É intuitivo, pô. Aqui, né? É intuitivo. É intuitivo, pô. Puxar uma carroça é intuitivo, pô. Pra tu, que é mula, né? Mas, pô. Todo mundo aqui passou pelo processo da... Dessa intuitividade aí com a carroça, pô. Pô, mas tu fazer, tu na basezinha, fazer, agora tu com 20 bonecos, entendeu? Não, não tem chance pra aprender. É, aí você tem um ponto. Realmente é um pouco mais duro. Mas você vai se dar bem, velho. Você vai se dar bem. Cara, o que, que a gente precisa fazer, rapaziada? O que, que a gente precisa fazer? Sério. O que a gente precisa fazer? Bronze. Beleza, vamos fazer o bronze. A galera fez um carvãozinho aí, foi por querer, deixou lá. Tava sentado aqui e vi queimar, hein? Ô! Eu esqueci de... Botei a comida, mas esqueci de olhar, velho Vamp. Virou carvão? Ah, achei que tava. Virou fumaça? Virou, mas tá bom, né? Nossa... Caramba, é fogo aí, Liminha. Tá, nós tem... 3 bronze, velho. Vai voltar lá, vamos de dia, tá? Vamos ficar descansado. Quando ficar de dia, a gente volta lá. Aí. Deu bom, garotinho. Eu fui troll aqui. É. Loucura. Deixa eu ver. Ó, o que, que a gente precisa fazer? Flecha de bronze. Tá batendo com o que, Gal? No melee? Com o machado, aquele machado lá que tu tem igual. Boa, vou usar ele então. Porque essa. A porrete ele não é tão bom quanto qualquer tipo de. Inimigo não. Cara, a gente vai ter que fazer uma picareta de bronze, velho. É a picareta de bronze, velho. Guys, só vem aqui. Eu vou tentar... Só tem um troll aqui, a solo. Eu vou trazer ele pra base pra gente pegar pelo menos esse loot dele aqui. Tá vindo atrás. E? Meu arco quebrou? Mas porra, um trollzinho ele tem um loot bom, né? Não pode moscar. Cara, tem 10 peles de troll aí na base. Não sei o que ele faz esse troll. Dá pra fazer o. Ah, vamos fazer, a armadura, velho, né? Vamos fazer, aí. Vou fazer a armadura pro velho Vamp. Deixa eu. Boa. Vou fazer a armadura pro. Tô no confortinho aqui, deu, Liminha? Pra mim tá deu, assim. Tá? E tá a gente ia. Então bora. Bora pegar o carrinho. Peraí, velho Van, peraí. É, armadura 6. Esse aqui, armadura 4. Ó. Calça de couro.
Aí, velho Vamp, ó, tu vai ficar como, velho? Gigante, ó. Ó, pra tu tancar, meu guerreiro. Ó. Beleza, túnica. Eu nunca tinha nem visto isso, novo item. Então. Loucura, hein? Deixa eu ver. Ó! Caramba, velho troll! Ó! Cara, o velho Vamp, ele só anda agachadinho, né? Ele só anda esgueirando, velho. Boa, tô pronto, Lima. Vambora, vambora. Peraí. Vai melhor, calma. Deixa eu dropar as paradas aqui, ó. Comigo. Velho Vamp não dá não, velho. Que figura. Peraí, tem que matar o troll aqui com o BT, velho. Tá chegando o troll. Cadê esses minérios aí, rapaziada? Cadê esses minérios, velho? Tá longe isso aí, viu? Mas uma hora eu vai. Já falei, velho. Eu já falei. O minério é raid. Não, pô. Mas é raid de 3, pô. Pode ser. Dá nele que o mar quebrou, papaizão. Bora. Cadê a linha? Tem que ser a galera do ar. Chegando. Eu tô dando. Ninguém tem um Fzinho pra apertar, só, não? Pra dar aquele buff pra galera? Vai, Humilde. Se deixar ele, o BT entra dentro da casa, tá ligado? Pra fugir do troll. Caiu. Já peguei. Deu nada. Pô, pelezinha de troll, velho. Vamos fazer? Vamos fazer uma pelezinha de troll aqui pra nós, ó. Tá bombado, velho. Ó, vamos fazer essa calcinha. E lá tem um troll que tá só o pelo também. A gente matou esse troll. Verdade, né? Calça de couro, todo mundo tem? Uhum. Tem. Bora, vamos indo. Não dá pra desmanchar um item, velho? É mais rápido que a gente. Não dá pra desmanchar um item? Pô, queria muito desmanchar um item. 12 minutos, descansado. Tô indo, vamos. Tá, vamos. Ué? Lá. Comi um negócio sem querer. Se liga ali, mano. Caralho, que porcão. Oi. Que isso? Ah. Cambalhotante? Acho que é assim que foge. É, cara, é mouse 2 mais espaço, né? Sim. F, casa do velho vampiro. É, tô falhando nessa aí. Essa esquiva. Acabou o sonho, rapaziada. Acabou o sonho. Acabou o sonho, velho. Melhor matar, não? Senão depois ele atrapalha lá na frente. Vai.
Beleza. Maravilha. Ó, o que, que a gente vai fazer agora? Pedra, tá tendo? Tá. Beleza. A gente vai precisar fazer o negócio aqui. Boa. Que a gente... É isso. É... esse aqui. Cara, eu acho que tá ao contrário, tá ligado? Mas fica mais bonito, velho. Ao contrário. Eu acho que, né, com certeza tá ao contrário a parada, né? Mas não tem problema. Vamos falar agora que fica mais bonito e já era, velho. Se alguém perguntar... Ah, mas sem ser de noite, a gente tá tancando. Aqui de noite nasce muito. Pô, cara, mas nem, de dia nem... eu tô combando eles, ó. Vocês nem pra falar, né? Atrás tem um, vamos matar pra não virar. É, faz sentido, né? Vai o cara com o martelo tirar os pregos e tudo. É, mas é os troll, é os troll, então... Beleza. Achei um monte de coisa aqui, Lindy. O carrinho tava por aqui na frente, velho. Aí, ó. Aqui é cobre, ó. Isso aqui é negócio de cobre. Achou aí? É, tem a parada de... tem um monte de cobre. Que ele deixou o carrinho, acho que tava... Aí, eu lembro, o carrinho tava encostado numa pedra mais alta, velho, que não passava. É produção, tipo, construção... Tipo, até diferente, assim, o lugar no mapa. Viga de madeira, viga de tronco, beleza. Vocês preferem o tronco ou a madeira? Eu acho que eu vou de tronco. Bom, meu, não, tem um outro corpo meu lá, dopado. Cara, eu vou vender esse carrinho, vampiro. Vou pegar os colos e aproveitar que tá de dia. Madeira de qualidade, madeira delay. Madeira delay. Caramba. É um troncão, né? Eu acho que eu achei, hein? Tá. É um troncão. Aqui é uma entrada daquela caverna dos... Ó, aqui o carrinho, achei, vamp. Achei. Achei o carrinho. Aproveitar, vampiro. Vem aqui que ué, eu vou apertar o F. Ué, dá pra fazer barco agora. Cadê você? Ah, tem uns nóia ali. Olha quanto nóia, vamp. Aqui é raid, vamp. Pois é, tem algum outro loot meu aqui, tá? Porque eu não tô com as paradas boas. Bora. É aquela... Então, a gente tem que derrubar aquela árvore ali de mim. Eles crescem daquela árvore. Ah, tô vendo. Tá. Pega, pega o chinfrado. Obrigado, ó, quem... Ué. Pô, vou quebrar lá, vou quebrar, vamp. Tu vai tentando vai, quebrar vai, pra tô não grande ser mais. Aqui. Ué. Aí. Deixa eu pegar a pedra. Aqui virou Herum. Muito mais. Aqui virou Herum, aqui virou Herum. Ué, o que tá rolando, velho? Eu vou bater lá, vou bater na parada. É... F. Foi, destruir. Só que eu tenho que correr. Tá, corre.
Aí, acho que agora. Deixa. Beleza. Beleza, maravilha. Tô pegando jeito. Beleza, ó. Beleza. Uma sambada, eu tô com 40, velho. Se acertar, dá ruim. Escada de tem madeira. 3 no bruto. Degrau de madeira. Tá vindo do outro lado. Acho que tem... Ih, tá vindo os xamã. E me acho que deve ter outra árvore dessa pra ali pra frente, sabe? Que a gente tem que matar também. Ô, BT, sabe aquela madeira de lei? Ah. Você consegue trazer? Quase, hein? Se bem que eu vou atrás dela daqui a pouco. Vamp, carrinho louco. Acho que eu tô perto. Pega ele, vambora. Se você conseguir ver uma delas... Tá. Gal, o que você tá querendo fazer com isso? Eu ainda não sei, Eu ainda não sei, mas a gente vai descobrir. Eu garanto pra vocês que a gente vai descobrir o que a gente vai fazer aqui. Ué, que eu tô chamando. Cara, esse tronco aqui, ele não é da... Ó, fica o tronco no tronco, né? Fica um negócio esquisito. Tronco com tronco, velho, né? Foi embora, Liminha. Tô indo embora junto agora. Tá indo. Nossa, tem muito bicho, velho. Ô, Vampiro, eu acho que eu consigo, viu? Agora eu recuperei minha vida. Tá, tô recuperando. Eu posso bater umas duas vezes, em breve. Ué, é pra... Eu tô preso nesse... Pera. Tem buff? Tem que aprender a fazer esse aqui, velho. Esse aqui não, não. Esse aqui é o que é. Aí beleza. Aí esse aqui. É assim, ó. Né? Agora eu tô aprendendo. Agora eu tô aprendendo. Beleza. Mano, é muito. A gente mata e vem mais sem parar, velho. Beleza. Ixi, esqueleto prima, dois esqueletos. Aqui acabou. Eles brigam com o esqueleto, pô. Boa, deixa eu lá. São de facções diferentes? Sim. Uhum. Acabaram com o esqueleto, mas deu bom, Vamp. Olha lá, tá com pouquíssima vida. Matei um. Beleza, vocês estão entendendo onde a gente vai chegar, né? Ô, calma ali, morri. Ah. Eu fui muito guloso, né? Será que vai ficar bom isso? Pô, essa dinâmica do escudo na mão, tem hora que sobe meu escudo na mão, vampiro. Aí sai, eu fico pá. Não, não tá feio, né? Não tá horroroso, ficou legal. Obrigado, velho. Horroroso, velho. Horroroso é uma palavra muito dura, velho. Do nada eu pego o martelo de construção no meio da batalha, toda hora. Horroroso é uma parada forte, velho. Não tem como fixar o escudo. Não, casa pra não, mas, cara, esse jogo ele tem. Esse conceito meio que de casa, ó. Não tem como esperar não, eu vou ter que ir nessa. Ué, e nessa onde? Pra base agora um pouco. Vai vindo cada vez mais, com certeza tem uma outra árvore dessa pra gente destruir, minha. Os bichos vão brotando, feião. Pô, mas como assim? Não vai parar de sair bicho? Não, como que a gente minera em paz? Não minera, esse é o desafio do jogo, velho. Ô garotinho, você não conseguiu trazer aqueles minérios lá?
Não, moleque, não consegui, velho. Só vai dar pra trazer quando vier o limite. Mas aí você foi fazer o quê? Mob. Pô, eu fui, moleque, pegar pena e silex pra eu ter flecha, moleque. Eu tava numa flecha de madeira, tá muito zela, pô. Tô tentando ficar o mínimo decente pra conseguir trazer minério de cobre. Cheguei, minha opinião já foi dada. Tem que raidar as coisas. É, mas BT, cê, desculpa, velho. Eu não, pô. Você fala assim, ah, os quatro tem que fazer as coisas juntas, mas tem dois e você não quer juntar três, velho. Então você não tá esperando os quatro. Pô, Galzão, mas os caras falaram que não tava pegando sentido, voltando velho. Na base. Cola aí, em vez de eu ficar parado. Obrigado, a gente falou, tamo indo. Eu falei assim, tamo indo que o BT é mais rápido, a gente vai. Ó, inclusive tem uma entrada bem aqui, ó. Tô esperando vocês voltarem, pô. Eu tô pegando flecha, pô, pra ter, tá ligado? Ligado em mim aquelas entradas de esqueleto, vem aqui, ó. Aham. Uhum. Eu até entendo. Até entendo essa parada de fazer todo mundo. Só que, tipo assim, tem carvão que tá sendo feito na base, tem as coisas que tá sendo agora feito embora, na base, agora que embora, não tem o que fazer. Ai, fui jatado, mano. Sabe, eu tô na luta, velho. Se tivesse, tipo assim, se vocês tivessem os três juntos e tivesse faltando um, eu tava aí, tá ligado? Mas vocês três nem se juntaram. Cara, achei que tava combinado, não tava? Vamos indo, BT, mas... É, então, vamos voltar à base agora e vamos colar, pô, aí dá. Então... Vou pegar meus itens ali, mas aqui tá cheio de bicho. Eu tô por aqui. Mas é muito bicho agora, velho. Beleza. Nossa, a gente perdeu o carrinho de novo nessa daí, Ivan. Carrinho. Ué, ali, lá. Tá ligado? O carrinho tá por ali, tem um lugar pra gente entrar embaixo. Aquele é o cantinho, velho. O lance é achar de onde eles estão nascendo lá, velho. Se destruir aquela outra de manhã, a gente vai ficar tranquilo. Aí, ó. Tá, eu acho, eu tô com a impressão, tá? E pegar meus itens, a gente volta à base, pega o descansado e volta lá, pô. Até... Eu acho que vai dar bom. Vai indo que os bichos estão tudo aqui atrás de mim. Acho que vai dar bom, velho. Deixa eu ver. A cama. Deixa eu ver se dá pra deitar. Aí, ó. Dá pra deitar. Dois. Três. Nossa, faltou 8 madeira. Vai dar certinho. Aí, ó. A pedra é travesseiro, mas é. Aí. Legal, né? Não tem porta? Ah, velho, não tem. Velho Vamp, o Oi. Comunismo, sua casa precisou da sua casa e agora sua casa é coletiva. Dá uma olhada nela agora, ó.
Me sinto mais segura. Ó, vê se não ficou legal, tá ligado? Ó, já escolhe sua cama, velho Vamp. A minha última ali, ó. A minha última da janela, ó. Já marca a sua cama aí. Vou ficar aqui, ó. Vou ficar nessa aqui, na meiola, nem num canto, nem no outro. E tem a varandinha aqui, velho Vamp, ó. Tem a varandinha aqui, ó. Tá vendo? Você observar, ficar de vigia, tá vendo? Tá, só aqui, ó. Decente, né? Decente. Legal, legal. Tá vendo que ninguém se aproxima mais. Ué, se aproximou. Beleza. Ó, Vamp, cheguei. Vamos nós três pegar o carrinho quando amanhecer, pô. Vamos, eu botei aqui o troféu esqueleto pra não se... Já tem, não tem uma dessa, velho? Esse baú tá. Cara, podemos ir todo mundo. Eu terminei as coisas que eu queria fazer aqui na base, por enquanto tá feita, velho. Podemos ir. Falta minério. Se tivesse minério, velho, nós ia tá gigante, velho. Gigante. Caraca. Olha o que a gente fez de... A gente fez quase que um baú... Dormiu? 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 Peraí, rapidão. Por mim, dormiu. Um minutinho. Tá. Escolheu sua cama aí, Liminha? Escolhi. Tô deitado também. Aí, ó. Ficou ruim, né? Ó o céu. Dá uma olhada. Dormindo, com o teto em cima da nossa cabeça, o quentinho lá fora, a céu aberto, varandinha. Tá ruim não, pô. Chegando pra dormir. Mas aí você trouxe bicho com tu, velho. Não vai dar pra nós dormir, não. Peraí. Aí, matei. Bora. A cama dormi, está muito exposta. F. Peraí. Aí, meu embaixador, aí, ó. A cama precisa de um telhado. É, Fê! Aí, ó, clica aí, vê se dá agora. Cama de casal, tá muito exposta. É, Fê! Mas, moleque, se vai ser muito exposta, esse cantinho aqui, ó. Cobrir alguma coisa assim, não, ó. Não, pera aí. Cantinho dela. A gente vai arrumar. Bora. Fora onde, velho? Ninguém. O BT não dormiu, velho. Acordou na tensão, aí eu cheguei e dava um na cama. Lima, eu esqueci. Velho, tem um algum. Alguém tem madeira? Madeira, alguém pegou madeira. Joga madeira em mim. Preciso de madeira, rapaziada. Faca, tá madeira, BT. Joga madeira em mim. Tem que pegar. Ó, dropei. Achei que eu peguei. Foi pro BT. Peguei.
Ué, que madeira é essa? Eu preciso de madeira, madeira, velho. Não tem. Madeira, velho. É, filho. Ó, dropei de novo, ó. Na bancada aqui já, na bancada. Pega, pega. Aí, só vim dormir, só vim dormir. Aí, dormindo. Calmou. Melhor time, melhor time. Beleza, hein, rapaziada. Você sonha com um salão brilhante cheio de graciosos guerreiros. Eita. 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 Eu sonhei aqui, vocês sonharam aí? É, mas não foi esse meu sonho, não. Esse sonho aí. Caramba. Salão cheio de guerreiros. Graciosos guerreiros. Pô, nenhum de vocês tem nenhum minério dos negócios que vocês foram? Ninguém tá trouxe no carrinho corpo? Lá. É, deixamos uns aí, né? O resto é um grande parte com o carrinho. Bora, vamos pegar o carrinho? Bora. Aguenta aí, eu vou junto. Espera aí, só fazer minha flecha aqui. Faltando madeira. Pô, velho, eu tô com... Pô. Eu tenho 6 de couro aqui, mas tem um elmo perdido lá. Eu não vou fazer esse elmo, né? Vou dropar esse couro aí, velho. Cara, eu vou... pegar esse carrinho. Vamos sair pra madeirada. O dia tá começando pra nós. A gente estagnou, velho. Estagnou. O clã estagnou. Mas a gente vai pra pegar o carrinho ou vamos pra minerar? Pegar o carrinho ou vamos encher? E já minerar, né? É, estagnamos legal, velho. Tamo a 2 horas. Bora aí. Vou indo devagarzinho. Vou indo devagarzinho caçando um cervo no caminho. Não, não. Beleza. Framboesinha, né? Beleza, rapaziada. Pô, eu queria virar um belo lenhador, velho. Dá uma só. E pimba. Pô, aquele primeiro boss nós fez tão rápido, tão fácil, parecia que a evolução ia ser tão iminente. Será que o jogo é tão difícil assim ou nós que é muito burro, velho? O
silêncio já diz tudo, né? Silêncio ensurdecedor. Tô pronto, Lima. Indo em sua direção. Bora, Bento, acabei de sair. Aqui não adianta, é madeira, madeira. É que 80 flechas silex, 60 flechas de fogo, velho. Nós vamos sentar o pau no que tiver no caminho. Legal. Vamp, chega aí. Eu não teria por acaso aquele velho buffzinho pra nós, não? Qual é? O Fzinho? Tá tendo? Fzinho? O que é isso? Ué, nessa altura do campeonato? Beleza! Ah, vamos, velho. Eu tô aqui. Beleza, uma bancadola pelo caminho, já vi. Cara, madeira de qualidade é tronco. Corpo meu por aqui, velho, que tá com a minha faca, olha as paradas. Ah, aqui já tem uma câmera fúnebre pra pegar mais aquele quadradinho, hein? Beleza. Onde tá o... Ah, tá aqui. Podemos comer. Nossa! Nossa, quase! Vocês viram? Cheguei, Lima. Cadê o rolê de vocês? Cara, o carrinho tava por aqui. Ali em cima tem uma câmera fúnebre. Lembra, mano? O carrinho foi aqui que o pau comeu. Então, bora achar esse carrinho aqui, pra gente. Ué, era por aqui o carrinho. Acho que mais pra direita aqui, ó. Enroscou numa. Numa dessas pedras aqui, enroscou. Não, não era do lado. Muito lá, velho. Ó. Ó, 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 aqui, ó o carrinho aqui. Ó o carrinho quebrado aqui. Achei. Nossa, a carga foi pro mar aqui, ó. Ué, não tem mais carrinho. Então, quebrou. É o carrinho quebrado, quebrou. Ixi, tem que fazer outro, né? Não, mas os loot daqui, ó. Os loot. Não. Não tem madeira, eu acho, pra fazer o carrinho. Eu tenho um... Ó, tem mais estanho. A gente quebra, velho. Vamos quebrar e fazer o carrinho? Só precisa de madeira? Aí. Cara, o que a gente vai fazer? Aí, não, precisa da bancada. Coloca no chão aí. Não tem bancada. Tem que... É, faz viu como precisa recursos. Da bancada pra fazer o carro. Vou pegar aqui, pera aí. É, ó, bancadinha, bancadinha. Pronto. Vamos fechar a bancada, mano. Aqui, ó, só que vai ter que fazer teto, pô. Não, acho que só a bancada no chão... Já... Mas tem que ter teto pra ela funcionar. Mas ela não, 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 não vou abrir ela. Ah, pode crer. Só a bancada no chão já dá. Irado. Por isso que funcionou aquela hora, mano. Você tinha colocado aquela bancada naquela torre. Galera, lá. Galera, tem um monte de bicho. É agora, raidzou eles. Vem, vem, vem. Eu não consigo botar a parada no chão, velho. Vai ter aqui, ó. Cara, o que, que a gente vai fazer, ó? É... A gente vai largar esse daqui. Não, eu vou matar aqui, ó. Vamos comer. E eu vou pôr na missão com vocês... Ó, foi... Onde que foi? Menores.
Vocês lembram? Era aqui, não era? Matamos. Era aqui, não era? Que o BT levou a gente. Beleza, tem um maiozinho ali embaixo agora. Era perto do gelo aqui, não é? Não, já foi, mais né? ou menos eu aqui. Eu matei lá. Show, show. Faz o carrinho, quer a madeira? Eu quero Nós vai lá. Essa bancada que eu consigo fazer. Nossa, aqui. Eu devia ter upado meu machado, mas... Mas a bancada. Cadê a bancada? Não, eu não sei, não tem, não dá pra botar no chão, velho. Aqui, ó. São uns lugares muito aleatórios que dá e os outros não. Coloca em qualquer lugar aí que eu boto. Eu vou lá pegar o carrinho, porque não é aqui, possível. Aqui, ó. Dá mais plano, chega aqui. Boa, moleque. Muito zoado, o único lugar que deu. Aí, ó, o carrinho. Aqui, o maiozão. Pô, nosso boneco pronto, já tá velho. Ficando... Agora, ó, a flecha que pega fogo é muito boa. Rapidinho, velho. Irado. Boa. Mais ou menos aqui. Deixa eu ver como é que faz pra usar esse carrinho. Vocês pegaram a carga que tava aqui? De 10 estanho? Como é que eu... Tá dentro do carrinho. Tá dentro do carrinho. Boa. Boa. Vou pegar estanho aqui. Como é que eu uso o carrinho aí? Aperta aí, pô. Nossa, velho. Olha os Eita aí, não tá funcionando, moleque. Tem que estar dentro, tem que estar no meio, na meiola dele, o BT, senão não dá pra entrar. É cima? Aqui, ó, apertei. É nessa parte aqui, ó. É na parte da frente, onde fica a mula mesmo. Tem que apertar aqui, aí. Ó. Carrinho, use vai ser Samuel, sai daí. Não, tava junto botando coisa, vai. Você tem que entrar na posição da mula, aqui. Aí você aperta aí, aqui no pixel. Aí, ó. Tá rolando de andar? Não, né? É por aqui. Ah, ó. Só que esse terreno tá bem acidentado, mas vou jogar aqui pra... Já deixa num ponto aí de saída. Onde é que tem a mina de cobre? Ali embaixo tem estanho e aqui em cima tem cobre. Vou deixar aqui nesse meio termo, que aí alguém vai pegando cobre em cima, eu vou pegando estanho aqui embaixo. Tudo aqui é cobre. Por aqui, velho. Que tá quase parada pra formar. Não, aqui é pedra. Aqui, ó, isso aqui é cobre, onde eu tô em cima. Aqui. Eu vou pegar esse tanho ali embaixo. Bom, pau. Você, hein, BT? No corpo com a picareta tá por aqui, peraí. Ó, tem uma entradona aqui, tá ligado? E muito bicho. Estou no Vamp. Chega aí, Vamp. Vou matar aqui de mim, sobe aí. Tá. Caramba. Vou dar, deixa eu juntar aqui. Tem um Fzinho aqui, hein? O porrete ele é bom, se velho. Se juntar. Ai, me envenenou. Vou focar aqui. Matar esse xamãzão. Focar no xamã. Boa, Vamp. Ah, eu não vou arredar a pedra aqui não, velho. Boa, Vamp. Não, vaza. Mais, vaz. Bora, voltou pro farm, hein? Três aqui é nóis, velho. Escureceu, ralou. Bora. Ai. Aqui é tudo pedra. Cobre. Na floresta aqui tem que ser flecha de fogo, viu, guys? É diferente demais contra esses bichos. Ah. Mano. E com cobre agora vai poder fazer espada, aí vai ficar mais fácil, tá ligado? A gente trocar essas porradas. Deixa eu ver que pedra vai dar isso aqui, né?
Será que vai dar alguma coisa? Eu só quero trabalhar em paz, ele só quer trabalhar em paz. É pedra. Contra o bruto. Não! Desviou! Precisa de mais cobre do que estanho pra fazer o bronze, né? Na proporção. É, precisa de cobre e bronze. Acho que é isso, né? Esse aqui não é, né, rapaziada? Esse aqui não é, né? Esse aqui é só uma pilha de madeira mesmo, né? Mais um, mas nós, isso aqui é pedra, eu acho, ó. Pegamos tudo, velho. Pegamos tudo. Ó. Aqui, ó. Aí, ó. Tinha uns minériozinhos de cobre aqui jogado. Aqui, ó. Caramba. Beleza. Imava, tem que botar um telhado nessa... Vambora. O negócio de vocês não estourou, não? A picareta? Caramba, agora. Agora. Barato é louco. O processo é bem lento. Senhora, velho. Estamos voando. Eita, tem bicho aqui. Realismo, velho. Nossa Senhora. F! Toma. Vamos ver a pele sim. Mano, eu não sei o quanto esse carrinho ele é. Ele é. Pô, o meio da floresta ele é osso, hein? Meio da floresta é. Agora, picareta consertada. É, sim. Nossa Senhora. Mas eu sou uma mula também puxando isso daqui. Peraí. Fala dele! Porra, o pai é chato. Beleza, embalou. Embalou. Virou uma locomotiva. Locomotiva.
locomotiva. Nossa. Outro lado. Tá, mas beleza. Pega umas framboesas. Toma, sai. Sai, sai. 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 Tem algum lugar que dá pra ver o horário, guys? Tem. Tem de noite, é, não vazar. Escurece, tá, é, de velho, noite. Eu acho melhor vazar, velho. Porque senão a gente vai passar um perrengue carregando essa parada. Olha, ah, já começou, bora, a brotar um bicho, velho. Corre. Ah, não está bem aqui. Caramba. Ah, não, vocês pegaram muito aí, eu quase terminei uma mina com um depósito aqui, velho. Já peguei bastante. Vocês, e aquele outro estranho, lembra? Vocês conseguiram, corre, pegar também? Cover, tá rolando também. Eu peguei estanho e o BT pegou cobre. Corre, corre. Ai, tem bicho aqui. Dá o cover. Dá o cover que vai começar a nascer bicho, vai pipocar bicho. Dá o cover. Dá o cover que vai começar a pipocar bicho. Tamo na função, hein, velho. Função total, velho. Mas acho que, pô, mandamos bem. Fomos lá, resgatamos o carrinho. Não é? Falaram que era impossível. Fomos lá. Resgatamos o carrinho. Terminamos de minerar as coisas que tinha. E estamos trazendo pra base, velho. Nossa, eu vim puro. O carrinho travou, mano. Bobo. Descendo tudo, não. Moleque, tá vindo o bicho, viu? Agora fudeu. Deixa o carrinho, meu. Tá quebrando o carrinho. Vambora, marca o carrinho no mapa. Marca que tá aqui. Aí, ó, chegamos, rapaziada. Marca. Caramba, aqui, vambora. Que isso, rapaziada. Marca que aqui, tá vambora. Rolando, velho. Marca é aqui, muito, vambora, muito. Galera. Pronto, marca aqui, vambora. Esse carrinho, velho, sei não, hein, velho. Se cada um pegar metade dele, a gente sai fora. É, então, esse carrinho tá meio meme. Eu não sei. Tem muita subida, velho. Não é muito bom pra ele, não, velho. Aqui já é prado, ó. Dá pra pegar, pô. Caramba, chegamos, hein, rapaziada. Aqui chegamos. Já é prado, aqui já não dá seguir. Vamos lá. Vira neles aí. Chegamos, velho. Pode falar o que quiser. Pode falar o que quiser, nós é chato, velho. Nós é chato, pode falar o que quiser. Me envenenaram aqui. Caramba. Faz o portal, nós não tem um cubo, velho. Nós não tem um cubo. Falta o cubo. Se a gente tiver o cubo, dá. Morri, tô indo embora. Tô indo embora, mas não dá, não dá. Não dá, não dá, não dá, não dá pra trocar. Deu buff aí.
tá safe, velho. A gente volta amanhã, velho. Vai dar pra fular esse carrinho aí, velho. Pô, mas ali pra ir embora com o carrinho... É, mas nem que a gente deixa o carrinho já. Deixa o carrinho mais plano, pra... Tá ligado? É. A gente vai lá, carrega o carrinho e volta. Tranquilo isso. Mas à noite a gente não pode subestimar, velho. Caiu a tarde, tem que sair fora. Não tem jeito. Ô, Liminha, faz esse machadão aqui de osso e madeira, velho, de lei. Eu não tenho. Então, faz ele, não é difícil de fazer não, velho, porque ele, quando junta esses bolinhos, várias machadadas, pega dano em área, tá ligado? Tá. Cada um tiver um, fica legal. É, escudo de madeira. Vou fazer esse escudo de madeira, apesar de a gente... Não. É... durabilidade 200, bloqueio de dano tentou. Beleza. Pô, alguém quer um escudo de madeira upado por 3? Eu quero. Ah, dá pro gancho. Aí, ó, joguei aí no chão, o BT pegou. Já dropa. E os minerais, vocês trouxeram alguma coisinha? Tá no baú. Nada? Já. Zero? Eu trouxe. Uns 12 cobre. Ó, joguei ali na frente, velho Vamp. Aí, acho que agora. Tá pegando fogo, velho Vamp. Calma. E o estranho lá, não tem? Tá tudo no carrinho, dormiu? Pra ir lá pegar? Por mim dormiu.